Uma final histórica para Frederico Westphalen. Exatamente 10 anos desde a fundação do União Frederiquense, nós esperamos esse momento. Esperando esse momento. Deus é frederiquense. E quando a bola vai rolar, para a chuva, para que o torcedor possa. Vamos para os primeiros 45 minutos de emoção. Novembro de 2021, União Frederiquense.